começar pela dianteira da bike. Eu tô usando agora um guidão da LZ Bikes. É legal, interessante a ideia lá da empresa, que você manda as medidas, né? E ele reproduz lá. Eu tô usando esse guidão, ele tá na altura de 975 e ele veio com 29 de largura, 29 polegadas de largura, mas eu diminuí. Eu uso essa mesa, é uma mesa Colony, assinatura de piloto aí, mas da minha mulher. Essa mesa eu ganhei de presente de um amigão, do Elvis. Eu também uso aqui esse garfo da Primo. Gosto pra caramba, das peças que eu mais gosto dessa bike. Ele é um Primo da Primo Strange. Na roda eu uso uma Aro Alienation, esse cubo da Rock, muito bom também por sinal. Protetores de corpo, os dianteiros são da Cult. Comprei na BMX, lá com o Michel Curitiba. Tenho também esses tags da DRB. Você consegue na código BMX. Esse lá, peguei lá com o brother Matheus Dias. Falar nisso, melhoras, viu, brother? Também uso esse quadro da Mutini, que é a assinatura do piloto Henry Taylor, que, sei lá, que Deus o tenha. Ele é um Mutini da modelo Lucy. Ainda continuando aqui na parte do quadro, eu uso esse pé de vela da Profile. Ele é na medida 160. Eu escolhi nessa medida que fica legal para quem usa 4 pés, né? Na minha opinião, você fica com espaço melhor. E eu senti que ele também fica um pouco mais ágil, né? Você ganha um pouquinho mais de peso na pedalada, mas ele fica mais ágil em algumas manobras. Tem também essa coroa da Colony, também presente do Elvis. Presentaço, obrigado, Elvis. Me ajuda pra caralho. E essa corrente da Cult, que depois de muitos anos o Cristiano me fez botar uma corrente que preste na bike, né? Aí eu escolhi essa Cult, muito boa, por sinal. Também tô com esse banquinho aqui. Ele é um Heresie, meu compadre Robson que trouxe lá da Europa, né, da França. Muito legal ele. Não sei se eu falei dos pneus, eu uso o par de pneus da Cult, também comprei lá na Código. Ele é na medida 2.40. Eu também uso esse pedalzinho de nylon, né, da Fight, marca nacional também muito boa. Falando da traseira da bike, tem os pegzinhos da DRB, o núcleo alumínio, levinho, muito bom. O Free Coast é um Colony. Eu vejo a galera falando mal, mas não me dá problema nenhum. Tá no rolê já tem mais de, acho que já vai fazer 2 anos na minha bike, se eu não me engano. Aí se eu conseguir na Alfa BMX, brothers lá de Feira de Santana. Valeu, a Fafa. Também na minha bike o aro é um Primo, não me lembro o modelo. Raiozinho preto. Eu tô usando também, muito legal, esses sinalizadores aqui, ó. É legal pro trânsito, pra galera que anda de street. É legalzinho. Se eu não me engano, ele também é da Ace. Muito legal. E é isso aí, galera. Essa é a minha bike. Tá muito massa ela agora, tá do jeito que eu sempre quis que ela tivesse. Eu achei que valia a pena fazer esse bike check.